E o verão vem chegando, junto com ele vem também aqueles bichinhos que ficam em torno da luz, que chamam de siriri ou aleluia, que é a mesma coisa. A mesma coisa. E fazem uma loucura, né? Fica em volta da luz, acabam entrando em casa. E você sabia que esses bichinhos, siriris, aleluia, eles são os cupins? Quando eles perdem a asinha, né? Que eles entram em casa, começam a bater, bate, né? Perde a asinha, o que que acontece? Eles começam a entrar no armário da casa. Então é aí que mora o perigo, porque eles são, né, os terríveis cupins que ninguém... Acaba de uma vez. E tratamento de prevenção vocês fazem? Fazemos também a prevenção, que é muito importante. É importante sim. Inclusive, eu tenho uma conhecida que ela tinha na casa dela um armário todo bonito e tal. Uma vez um rapaz foi lá para consertar um detalhe que tinha ali perto do armário. De repente, aquele armário desmontou no chão de uma tal maneira, quando foram ver, não tinha mais nada do armário. Era só a estrutura oca, porque o cupim tinha danificado. Né, uma biblioteca que eu já trabalhei também, quando eu fui bibliotecária, um tempo atrás, aconteceu a mesma coisa, o cupim destruiu as estantes de madeira, entrou no ferro, eles comem ferro também. Fazem a galeria pelo ferro. Que loucura, e chegaram no concreto, é impressionante o que o cupim faz. Por isso que a Hiroshima está aí, para que você entre em contato com eles, para agendar, o orçamento é sem compromisso. Tem garantia esse tratamento? Garantia de 5 anos por escrito. 5 anos de garantia. Para você que está assistindo o Shop Tour, 30% de desconto. E se você fizer um tratamento contra cupim, vai ganhar uma dedetização? Contra insetos. Em geral. Porque barata, pulga, essas coisas, tudo eles fazem também. É só dar uma ligadinha. O pessoal fica te esperando de segunda a sábado, das 8 da manhã até as 6 da tarde. O telefone qual é? 574-6370. Hiroshima, para detonar de uma vez com esses insetos terríveis.